Carlos Peruca, entrevista. Programa Ponto a Ponto, tem a honra de mais uma vez ser recebido aqui na usina Petribu, no escritório do seu Jorge Petribu, o qual a gente agradece muito, fica muito honrado mais uma vez a gente ter aí um pouquinho do tempo aí desse empresário que tanto trabalha. Olha, para encontrar um tempo na agenda do seu Jorge tem que ser muito elaborado, porque os caminhos são futuristas, e aqui estamos com o seu Jorge para conversar, debater, bater papo, falar sobre economia, sobre empreendimentos, futuro. A gente já começa falando sobre esse empreendimento, entre muitos que o seu grupo, que o senhor tem feito aqui em Pernambuco e fora do estado, que é o Shopping Carpina. Primeiro, como carpinense, muito obrigado mesmo pela chegada desse empreendimento. Primeiro, boa tarde a todos. É um prazer estar lhe recebendo aqui. Você é uma pessoa querida aqui da usina. E quero dizer o seguinte, para a gente, eu tenho muito orgulho disso, sabe? Eu acho que foi muito ousado da parte do meu filho fazer um shopping daquele em Carpina. É um presente para a cidade, é um avanço muito grande em termos de qualidade de obra, qualidade de shopping. Eu realmente fico muito feliz com essa iniciativa dele, que foi dele mesmo. Seu Jorge, a localização do shopping tem tudo a ver. Eu sempre tenho dito isso quando converso com pessoas e sou indagado. Pessoal, Peruca, o que você acha porque o shopping é ali? E a resposta, seu Jorge vai dar mais antes, é o que eu digo aos amigos. Empresário pensa futuro, pensa para frente. Ali será uma nova Carpina. Exatamente. Você veja o seguinte, Carpina, onde pode crescer? Não pode vir aqui para a usina. Primeiro, pelo barulho da usina funcionando, pelos odores que a usina produz, pela atividade de 24 horas. Então, a cidade não pode se aproximar da usina, que vai ter problemas sempre de vizinhança. Então, todos os lugares que Carpina pode crescer, o mais bonito, as regiões mais suave, mais plana, é aquela região dali. Então, é o futuro de Carpina. Eu lhe digo que eu vi isso numa cidade chamada São José do Rio Preto, em São Paulo. São Paulo. O rumo da cidade foi mudado, o norte da cidade, em função de uma região mais bonita, mais plana, uma região mais aprazível para o crescimento da cidade. E ali é o lugar ideal mesmo. Seu Jorge Petribu, no programa Ponto a Ponto, a gente agradece mais uma vez a prefeitura da cidade de Carpina. Eu tive semana passada com o prefeito Botafogo, conversando com ele, e ele passando para a gente em entrevista coletiva, também fez a parte dela. E eu disse a ele, prefeito, o senhor está mais do que correto, porque a chegada de um empreendimento desse e a prefeitura não participar dentro dos trâmites da prefeitura seria uma tristeza. E ele disse, não, a gente está contribuindo o máximo que pode, e a gente ficou muito feliz com isso. Ele mandou asfaltar ali as ruas que dão acesso ao shopping. Muito bom isso, né, seu Jorge? O prefeito tem sido um parceiro de todas as horas. Ele tem feito o que é possível fazer em ajuda a esse empreendimento. Eu quero até agradecer a ele, a ti, publicamente, a parceria que ele tem feito, e acho que ele está correto. A gente tem que procurar trazer para a cidade empreendimentos bons, empreendimentos ricos, empreendimentos que gerem emprego, não empreendimentos acanhados. Tem que ser. Carpina é muito grande, é uma cidade muito pujante, para não ter empreendimentos também pujantes. Então, acho que o prefeito tem dado um apoio muito grande. Quero agradecer aqui em público esse apoio que ele está dando. São 600 mil pessoas em torno aqui de nossa região, e com a chegada do shopping, a gente crê que a maioria, a grande maioria da região vai valorizar esse empreendimento. Vindo para Carpina, prestigiar, passear, conhecer, tomar um sorvete, tomar um lanche, almoçar, tomar um chopp, que não é pecado, comprar, conversar, e esse vai ser o ponto de encontro. E a gente espera que isso seja um sucesso e que cresça, e que cresça, e que aquele shopping cresça para cima muito mais ainda. A previsão, ele já tem área para duplicação. Verdade. E realmente a pessoa lá, para o lazer, não pode ter coisa melhor. Esses três cinemas, que são cinemas de níveis
os níveis dos cinemas são um nível do melhor que existe, comparado a qualquer shopping de Recife. A qualidade da tela, do som, então, todos eles estão dentro do maior padrão que tem. E a localização dele, você até ficar no shopping, só tendo aquela vista maravilhosa. Verdade. Eu tenho um amigo que diz que parece até com a Toscana, parece que a gente está na Itália. E realmente aquela elevação suave. Ventilação boa. Ventilação. É muito bonito. Foi um local privilegiado. Jorge Petribu, empresário aqui em Pernambuco, no Brasil, conversando no programa Ponto a Ponto. Senhor Jorge, as exportações, as importações, a usina Petribu, com esse novo governo, com perspectiva de crescimento do governo, chovendo a nossa região, isso é uma perspectiva muito boa. E nós realmente passamos aí muita dificuldade com essa secas constantes. Na última década tivemos 7 secas, umas mais fracas, outras mais intensas. A de 2016 para 2017 foi uma intensidade muito grande, e isso prejudicou muito a gente, prejudicou e afetou até o caixa da empresa, porque a produtividade agrícola que nós costumávamos ter, a gente teve até produtividade de média de 73 toneladas por hectare, e teve ano de ter 42. A queda, então, né? Você tem o mesmo custo de um hectare para produzir 70 toneladas, é o mesmo custo para produzir 40. Então, você vai para o prejuízo. Então, hoje a gente está fazendo uma prevenção disso com essas irrigações. Começamos a irrigação de gotejamento, os primeiros 217 hectares. Então, fechamos agora mais 470 hectares. E a ideia é, todo ano, aumentar isso até um volume de 7 mil hectares de irrigação para gotejamento. Com isso, a usina estabelece um padrão de produção regular e, com certeza, vão ter bons resultados. O caminho do empresário Jorge Petribu não se limitou a um segmento só. Por exemplo, há 2 anos, 3 anos, o eucalipto, o senhor é pioneiro aqui no Brasil, né? Fomos com essa experiência em Pernambuco. Em Pernambuco. A gente passa aqui em toda a região. Hoje eu vim do Recife, por conta do trânsito, eu vim por Araçoeba, vim por Olinda, porque aconteceu um acidente, estava muito complicado de sair do Recife. Eu voltei e vim por Olinda. Olinda, fiz a volta ali na entrada de Itamaracá e vim por Araçoeba. E a gente já vê ali, chegando depois, antes ou depois da usina São José, a gente já vê as plantações, sem falar aqui na região do eucalipto. Realmente, nós, devido à topografia acidentada que nós temos, nós procuramos aquelas áreas que tinham mais dificuldade de mecanização e optamos para cultura do eucalipto, uma vez que existe tecnologia já de colheita de eucalipto em ou madeira, o pinos, né? Eucalipto e pinos, em encosta. Então, já existe essa tecnologia no mundo, não precisa ser inventada. Então, é uma área que pode crescer muito, precisa realmente de um apoio do governo do estado de Pernambuco, que dê um incentivo à produção do eucalipto, e que nós consigamos ter aí 70 a 100 mil hectares de eucalipto na região, e com isso atrai até uma fábrica de papel, de celulose para cá. E seria um investimento muito importante para a região. Essa fábrica poderia partir do seu grupo, do seu empreendimento? Não, é um investimento muito grande. Uma fábrica hoje está em mais de 3 bilhões de reais. Bilhões. Bilhões. Eu fui essa semana passando Taquitinga. Não, semana não, faz mais de um tempo. Já estavam cortando árvore ali. Já era colheita eucalipto. Eu acho que era aqui eucalipto. Tem algumas eucaliptos que são destinados para outra finalidade. Então, o nosso ainda não começou a cortar. O nosso, a gente só corta a poda, porque ele só é para ter uma haste, não pode ter duas nem três. Então, quando nasce outra haste lateral, uma filiação, a gente tem que cortar, porque tem que ficar só uma central. A mão de obra é menos do que a cana, seu Jorge? Do que o plantio da cana?
você tem mecanização 100%. Você não tem um homem nem para cortar. Mas no nosso caso, a gente vai começar com corte manual. Mas chegando a um volume que nós pretendemos, vai ser tudo mecanizado. Estamos conversando com o empresário Jorge Petribu. A gente vai aqui pouquinho no intervalo pequeno e a gente volta daqui a pouco. Já, já. A Doce Sabor Delicatessen chegou cheia de novidades. Padaria, lanchonete, refeições e o real sabor do pão à sua mesa. A dona do melhor pão francês de Carpina oferece produtos do rei da coxinha. E ainda, cartola, chocolate quente, sanduíche, self-service, café da manhã, almoço e à noite, deliciosas sopas. Além de um cappuccino incrível, estacionamento para o seu conforto. Conheça a Doce Sabor Delicatessen. Delivery 3621-5955. Carpina. Carlos Peruca, entrevista. Estamos de volta, batendo papo, conversando com o empresário Jorge Petribu. Estamos vivendo o mês de março, já de 2019. E como o senhor fala, como o senhor avalia, como o senhor enxerga o novo governo federal, o governo do presidente Jair Bolsonaro? Eu sou muito esperançoso com o governo, acho que nós precisávamos de um choque de capitalismo, ele se propõe a isso, precisamos mesmo ter nosso, um ambiente mais patriótico, pensar um pouco mais no país e menos em nós mesmos, porque a gente tem que deixar um ambiente melhor para as futuras gerações, não podemos deixar do jeito que está. Esse nível de corrupção, esse nível de violência, esse nível de... essa falta de assistência, tanto de saúde, educação e tudo que... estradas que a gente não tem, aeroportos, portos, etc. A gente precisa ter infraestrutura, emprego. Então, para isso, precisa atrair investidores. O governo... com a arrecadação de impostos, ele não tem recurso suficiente para fazer a infraestrutura. Então, precisa trazer capital estrangeiro para o crescimento do país e justamente ter aumento de emprego da região. O presidente Bolsonaro esteve agora nos Estados Unidos, foi ao Chile e está indo também a Israel. O presidente de Israel esteve aqui. Essa história de ajudar aqui com a dessalinização da água é um item muito importante, não é assim, senhor Jorge? Eu digo o seguinte, Peruca. Eu acho que a gente ainda tem um potencial de acumulação de água grande. Existe até um projeto que foi pago por algumas usinas daqui da Mata Norte, todas elas, de levantar o potencial de acumulação de água que poderia existir na zona da Mata Norte de Pernambuco, com construções de barragens pequenas, médias e grandes. Então, eu acho que a gente ainda tem mais barato do que a dessalinização seria a acumulação de água. Então, eu acho que primeiro a gente deveria lotar, esgotar todo esse potencial para depois entrar num mais caro. Sabe? O que a Israel pode ajudar muito, eu tive até com o embaixador também com ele, é na parte de irrigação. Irrigação. Você ter assim uns equipamentos mais modernos, uma irrigação mais eficiente, com menos gasto de água. Então isso é que é importante. Eu acho que a tecnologia de irrigação ele pode ajudar muito essa área de água. E tudo, Israel hoje tem uma parte de segurança muito importante, essa parte de controle, de fiscalização, que isso pode ajudar muito no nosso combate à criminalidade. Tem a parte de tecnologia, comparável aí ao nosso centro tecnológico, nosso porto digital. Digital. Então, Israel tem o dele, então, que podemos trazer também grandes novidades. Eu acho que é um país muito importante para ser aliado do Brasil. Não só ele, eu acho que o Brasil tem que ter aliado com todo mundo. Eu acho que não pode ter discriminação com países.
Mas tem aqueles que têm tecnologia mais avançada que a gente tem que procurar atrair ele mais para a gente. Como é que o senhor enxerga esse momento que vive aí o nosso país vizinho, a Venezuela? A tristeza, o pessoal sofrendo, sobretudo os mais pobres, né? O país sofrendo muito com recessão. Como é que o senhor enxerga isso? Como é que o senhor avalia isso, senhor Jorge? Isso eu acho que já era previsível, né? É uma coisa que todo mundo previa. Você não existe o Estado produtor. Não existe. Porque existe muito apadrinhamento, existe muita proteção. Não é feito... Quais são os países do mundo desenvolvidos? Estados Unidos? São os países Estados desse tamanho, né? É. Então, você pegar e querer que um país virar comunista, onde não tem o incentivo para a produção, você pode trabalhar menos, ganha a mesma coisa do que quem trabalha mais. Se você não trabalhar, recebe. Se outro trabalhar, também recebe. Quer dizer, você não tem nenhum incentivo à produção e não atrai nenhum capital de fora. Então, eu não conheço nenhum país comunista. Você tem Cuba aí, tem Venezuela, e tem Coreia do Norte, tem vários outros. O próprio Vietnã, que era, hoje virou praticamente capitalista, está em um desenvolvimento maravilhoso. Então, todos eles, a Coreia do Sul, depois da guerra. Então, você tem exemplos aí muito, muito importantes. A gente precisa incentivar a livre iniciativa. O camarada começar pequenininho e ele mesmo trabalhar quanto tempo quiser, a hora que quiser, os dias que quiser. Perfeitamente. Isso é que é importante, você tutelar as pessoas. Eu acho que os países comunistas, os países mais de esquerda, eles querem tutelar as pessoas. Eu digo assim, são coisas que você tem que ser como ele quer que você seja. Não. Você deve ser como você acha que deve ser, dentro, respeitando as regras da boa convivência, das regras de segurança, todas as disciplinas que o governo der. Mas, por exemplo, você... não, eu não posso trabalhar, eu quero trabalhar 12 horas por dia. Não, não pode. Não pode porque você tem que ter uma folga a cada 2 horas. Mas eu não quero ter folga. Eu quero trabalhar. Quero 5 horas e ir para casa. Não pode. Então, quer dizer, o camarada tem... Eu sou até muito liberal demais. Eu acho que minha formação foi liberal demais. Eu até não concordo nem com limitação, com cinto de segurança, por exemplo. Eu acho que cinto de segurança tinha que usar quem quisesse. Se eu não quiser usar, eu não uso. Por que eu sou obrigado a usar? Agora, você tem que ter a consciência da sua segurança, que aquilo é importante para você. Verdade. É feito a solidariedade. Feito você... Você não adianta ser obrigado, né? Você é obrigado a dar um dia de serviço a Só se for um castigo. Mas... obrigado a dar um dia de serviço a uma instituição, a qualquer coisa desse tipo, jamais. Você deve fazer isso pela sua vontade, se você achar justo. Mas se você for criado desde pequeno que a solidariedade é importante, você será sempre solidário. Então, se você acha que sua segurança é importante, você desde pequeno, os próprios pais vão ensinando que tem que usar o cinto de segurança. Aí você diz, você é obrigado a botar uma cadeirinha para uma criança. Muito bem. E a criança que anda numa moto com capacete? É verdade. Qual é o pior risco? E que não tem nem capacete para criança. É difícil encontrar. Ele pode ter um cinto de segurança, mesmo que não tenha na cadeirinha. Não estou dizendo que eu sou contra a cadeirinha, não. Acho que deve ter. Mas tem que partir da consciência dos pais, que é importante ter a cadeirinha para proteger a sua criança. Eu acho que essas obrigações demais, você tira a responsabilidade das pessoas. Então, se você não tem cadeirinha no carro e sofre um acidente, seu filho é uma fatalidade, você tem que pagar uma pena por isso. Vá para a cadeia. Você sabia que tinha que ter aquilo, não foi, mas você ser multado, não. É uma consciência sua. É isso que eu acho que a gente tem que ter mais liberdade, sabe? E assumir o risco. Se eu quero assumir, eu assumo. É a mesma coisa das lombadas eletrônicas.
todo mundo tem que ter a consciência da velocidade, de como dirigir, não é assim, senhor? E assim, eu também sou contra até a limite de velocidade. Você tem que ter recomendação de velocidade. Você dizia o seguinte, olha, aqui na rua de Carpina, rua tal, só pode andar a 40, só deve andar a 40. Aí você acha que tem que andar a 60, tudo bem. Sua recomendação é 40. Você andou 60, sofreu um acidente, você pode estar coberto de razão, mas perde a razão. Perfeitamente. Porque você ultrapassou o limite que você deveria ter passado. Então não precisa ter multa. Ele vai sofrer a penalidade. Se eu beber, não precisa de bafômetro. Mas se eu sofrer um acidente com bebida, eu vou 5 anos de cadeia, 10 anos de cadeia, bote para valer. Aí o camarada começa a ter a responsabilidade com os atos dele. Não ficar impedido de fazer. É isso, eu acho que a liberdade é muito importante. Essa liberdade, eu anotei aqui, a questão das privatizações. Tivemos agora os aeroportos, os principais aqui no Nordeste, os pequenos e grandes, né? Campina Grande, que é o menor, Fortaleza, bom, Bahia, Pernambuco, tem um grande aeroporto. Isso foi muito bom, essa privatização. Foi excelente. Muito boa. Excelente. É isso que eu digo, o governo não tem dinheiro para investir. E o governo investe mal, sabe? A maioria, não estou dizendo que tem obras boas, mas a maioria não investe bem. Investe mal. Então, o privado, ele vai ter que ter um retorno daquele negócio. Então ele só vai investir na que for eficiente. E a concorrência vai baratear. Exatamente. Vai ter que fazer o mais barato possível. Estamos conversando com o empresário Jorge Petribu, porte e posse de arma. Agora o novo governo, o ministro Moro, mandou o projeto para o Congresso, vai ser aprovado. Como o senhor enxerga isso? O porte, que a pessoa pode conduzir a arma no seu carro, sei lá, e a posse em casa. É isso que eu digo. Você tem que dar a responsabilidade ao camarada. Do jeito que eu posso ter uma faca, matar uma pessoa com a faca, eu posso matar uma pessoa com a pedra, eu posso matar uma pessoa com um carro, um taco de beisebol, um carro. Eu digo o seguinte, a pessoa, quando fala, um pequeno agricultor que mora aí em qualquer campo, qualquer localidade a 3, 4 quilômetros da cidade, ele está sozinho lá com a mulher dele. Chegar três elementos, não precisa ser forte nada, com um porreto, com uma foice, o camarada morre lá porque não tem como se defender. Sem ter como reagir, é verdade. Então, agora você tem que dar, tudo bem, você não pode, dar carteira de motorista, você tem que dar carteira de motorista a quem tem, que está apto a dirigir, que tem habilidade de dirigir. Então, aquele camarada que pode comprar arma, tem que ter fazer um teste psicotécnico, tem que ter, saber manejar uma arma. Então, isso é importante. Em viagem que eu faço, para mim me impressionou, cidade como Chicago, nos Estados Unidos, cidade enorme. Às vezes você entra num restaurante que tem na porta assim, proibido entrar com arma. Quer dizer que todo mundo anda com arma. Então, quer dizer uma coisa. A gente vê aí as lojas que vendem armas nos Estados Unidos, né? Todo mundo respeita. Senhor Jorge, claro que o senhor lembra. O senhor lembra um tempo que aqui a gente comprava arma, por exemplo, em Carpina. Eu estou dando um exemplo menor. Em Carpina tinha a casa do caçador, eu comprei tanto revólver lá. Eu comprei vários revólver lá, munições. A pessoa comprava, cada um tem a sua responsabilidade de usar uma arma em casa ou na cintura. Você tem que dar a responsabilidade da pessoa. Você tem que dar a responsabilidade do seu funcionário. A professora tem que dar a responsabilidade do seu aluno. Sabe? Olha, você tem que fazer isso. Aquela coisa de estar fiscalizando, estar tutelando as pessoas, não pode. Então, eu tenho o direito de ter arma? Tenho. Tudo bem, agora você tem a responsabilidade sobre ela. E você vai pagar as penalidades, vai ter aí a norma, a regra, e que você vai ter a penalidade se você sair do caminho. Isso aí. Senhor Jorge, reforma trabalhista, como o senhor avalia? Eu acho que foi muito tímida, é isso que eu digo. O trabalhador tem que ter a liberdade de fazer o que quiser. Se quiser ter 3 empregos, 2 empregos, 1 emprego, se quiser trabalhar 24 horas, se quiser trabalhar, o problema é dele. O trabalhador tem que ser livre. Não pode ser. Aí você diz, e como é que pode ser? Sim, o camarada sai daqui, vai, pega um coiote, atravessa o deserto do para um outro país, para outro país, para trabalhar num país que não tem regra trabalhista. Aí aqui quer que fique aqui. E tudo que se fala
exemplifica os Estados Unidos. Exemplifica os Estados Unidos. Porque lá é liberdade total. Você tem liberdade para fazer o que você quiser. Então, mas você é responsabilizado pelo que você fizer de errado. Então, eu acho que a reforma trabalhista foi tímida, ia ser mais ousada. E isso aí é o que eu acho que a gente tendo mais liberdade, aqueles que são trabalhadores vão ter mais chance de ganhar mais, aqueles que são menos trabalhadores vão ter a chance de ganhar menos. A reforma da Previdência já está na pauta, está sendo discutido. A pauta, essa semana o Rodrigo Maia não gostou, porque o presidente viajou e falou algumas coisas. Eu acho que todos têm que ter a responsabilidade de aprovar a Previdência. O presidente Bolsonaro falou bem. O Congresso está com a parte, a gente apresentou e vocês avaliem. Vocês mudem do jeito que quiser. Exatamente. A Previdência é uma bomba para estourar. Daqui a pouco não tem dinheiro para pagar os pensionistas que existem. Então, precisa realmente uma ação que os próprios governos, até a própria Dilma, dizia, o presidente Dilma dizia que precisava fazer a reforma da Previdência. Aí hoje eu fico triste em ver alguns parlamentares ser contra a reforma da Previdência. Tudo bem, você não pode concordar com um ponto ou outro, mas vamos trabalhar para haver uma reforma da Previdência. Vamos trabalhar para ter um futuro melhor para nossas gerações. Seria muito bom que todo mundo fosse rico, todo mundo fosse bonito, todo mundo fosse feliz. Mas o mundo ideal não existe. O mundo existe de ganhos e perdas. Então todo mundo vai ganhar alguma coisa e outro vai perder alguma coisa. Isso é natural, até da evolução mesmo do mundo. Seu Jorge, a gente tinha lá atrás, eu digo a gente, a grande parte dos brasileiros. Quando o então deputado Jair Bolsonaro se candidatou, era candidato, inclusive eu e Elielson, a gente teve a honra de entrevistá-lo. A gente fez um programa com ele, como a gente está fazendo com o senhor aqui, que a gente ficou muito honrado, ele muito descontraído com a gente, conversando, e já se falava num vice. Ele procurou algumas pessoas, procurou o ex-senador Magno Malta, o general Heleno estava na pauta, os bastidores o tiraram, e veio o general Mourão, que antes tinha falado na imprensa, se posicionado, e muita gente viu o general Mourão como caxias demais, carrasco, rude. De repente, ele não se transformou, ele é aquilo. E um homem sensato, mostrou maturidade, inteligentíssimo, preparado. O cara chegar a general não é brincadeira, o general de exército é um homem preparado. A carreira militar é uma carreira que exige muito estudo. Verdade. E muita disciplina e um pessoal educado. Verdade. Pessoal realmente que sabe se portar em qualquer situação. E acho que foi uma surpresa para alguns sobre Mourão. Para mim não foi. Eu achava que ele sempre... Feito você disse, um general é uma pessoa preparada. É uma pessoa que vai fazer bem onde for, onde quer que seja. Então, foi importante ele como vice de Bolsonaro. Eu acho que Bolsonaro às vezes tem algumas posições que às vezes as pessoas interpretam de uma forma diferente, é o jeito dele, mas está dando o choque capitalismo que o Brasil precisa. Ele agora assinou a lei junto com o ministro Moro, que até os cargos comissionados, terceiro, qualquer escalão, tem que ser ficha limpa. Um bom exemplo isso, né, senhor? Exatamente. Ou quando você diz, por exemplo, você quando está doente, com infecção, o médico diz, vamos dar um choque de antibiótico. Isso, verdade. Um choque pesado de antibiótico. Então, você toma um choque de antibiótico, e esse choque de antibiótico, esse excesso, essa carga, vai ofender o seu estômago, ou o seu fígado, ou qualquer outro órgão, ela vai sofrer. Mas você vai matar o mal maior. Verdade. Então, é o que está acontecendo. Infelizmente, a coisa chegou a uma situação tão grave que precisa de um choque. E esse choque realmente vai dar
alguma sequela aí, alguma dificuldade, mas é a maneira de sobreviver. Se não, devagarinho, se for tomar só vitamina C, não vai resolver, não. Tem que entrar num antibiótico brabo. A gente está chegando no final do programa Ponto a Ponto, conversando aqui no escritório da usina Petribur, com o empresário Jorge Petribur. Seu Jorge, segundo mandato do governador Paulo Câmara, caminhando, né? É, ele escolheu um secretário diferente, já tive com alguns deles, fiquei bastante impressionado aí com o nível de alguns, eles já tinham também, não é que desmerecendo que existia, os outros, não, perfeito. Mas houve uma renovação, vamos esperar. Eu digo o seguinte, não importa se eu votei a favor ou contra. Tem que torcer que dê certo. Tem que torcer que dê certo. Verdade. Isso em nível nacional e estadual. Nível municipal, estadual e federal. O camarada dizer, não, que eu não votei, eu quero que dê errado. Rapaz, você mora naquela cidade. Verdade. Como é que você não vai querer que dê errado? Então você mora naquele estado, que dê certo. Então a gente tem que fazer tudo para ajudá-lo, ajudar a fazer um bom governo, ou melhorar o que tem, ou conseguir resolver alguns problemas que existem. Em todos os três níveis. Ele vai estar na inauguração do shopping? Eu não sei. Não confirmou ainda? Feito hoje isso. Ele está em Brasília. O shopping. Na reunião de governadores. Foi uma obra da Petribur Imobiliária, cujo presidente é Jorge Filho. Então, tudo foi tratado por ele. Por ele. Eu estou feito a rainha da Inglaterra, só estou representando. Mas o executivo é ele. Então, os convidados, tudo foram feitos por ele. Para a gente encerrar, senhor Jorge, Partido Novo, como o senhor avalia? Eu, o senhor está filiado ao Partido filiado, Novo? Sou filiado. E inclusive o que foi candidato a presidente do Amoedo. O Amoedo vai estar aqui, parece que é maio, né? Maio é junho. Inclusive o João Cavalcante mandou para mim um convite para a gente lá fazer as entrevistas. Até esse mês de abril, vou marcando uma reunião aqui na usina com o presidente do Novo, da diretoria, o diretor do Novo, para a gente ver qual ação a gente pode tomar. Muito bem. Nas próximas eleições, sabe? Eu não sou candidato a nada, mas quero contribuir para, de alguma maneira, né, melhorar o nossa representação. E o Novo é um partido sério, um partido limpo, um partido de pessoas, de trabalhadores, de classe média, de profissionais liberais, tem de empresários, ele tem de tudo. É um partido que tem as pessoas de bem, de todas as faixas sociais, de todas as faixas intelectuais. Então, eu acho que o Partido Novo tem uma chance muito grande de ser um grande partido no Brasil. Para a gente encerrar com mais assunto positivo, eu estava dizendo ao seu Jorge aqui, e ontem em primeira mão eu estava conversando com o deputado Romário Dias, e um projeto dele, que parte dele, ele convocou o deputado de Paudalho, prefeito de Paudalho, prefeito de Carpim, na região toda, os deputados da região. Ele disse, eu não quero que seja um projeto que digam que só é minha ideia, eu tive a ideia, mas é de todos. Dar as mãos e unir mesmo em prol desse turismo. Ele pensa em criar, com forças do governo federal, estadual, enfim, os caminhos, um trem turístico que ligue Carpina, Paudalho, São Severino dos Ramos. Muito interessante. Com a Maria Fumaça, inclusive, só tem um aqui na frente. Eu fiz muitas fotos ali na frente. É interessante esse projeto, não é, seu Jorge? São Maria Fumaça carregava cana. Aí. Carregava cana, Mas eu acho que é um projeto muito interessante. Que não é um projeto fácil, mas como já tem o leito da ferrovia, verdade, usar o leito velho seria interessante. É como se diz, como ele falou lá, a bitola, né? Já tem a bitola, né? A bitola, tem uma bitolazinha estreita, não é? Que tem feito, mas teria que tudo ser refeito, porque está muito danificado, verdade, sabe? Mas é uma ideia brilhante. Eu gosto de Romário, acho que o Romário é um camarada avançado. Quando eu disse que estaria com o senhor aqui, ontem foi, Théo. Inclusive, vocês podem até ver aí, está gravado o programa, ele manda abraço e ele elogiou muito, tem muito orgulho do empresário Jorge Petribur em Pernambuco. Eu gosto muito dele, ele é vizinho nosso aqui em Paudalho. Em Paudalho, eu sempre já vou na casa dele, ele vem aqui, temos amizade pessoal. Seu Jorge, muito obrigado mesmo.
por disponibilizar o seu tempo, que é tão precioso, aqui no programa Ponto a Ponto. Seu Jorge vai participar também do programa do nosso amigo Ramos Silva. Meu querido Ramos Silva, boa tarde, uma boa noite, um bom dia. Um abraço para você também. Seu Jorge, muito obrigado mesmo. Obrigado também. Obrigado aí por ter vindo. E a casa está sempre aberta aí aos amigos. Programa Ponto a Ponto, aqui na usina Petribu, conversou com o empresário Jorge Petribu. Até amanhã. Você acompanha o programa Ponto a Ponto todos os dias pela internet. E graças à NetVIP, a imagem que a gente proporciona para você é a melhor da região. NetVIP é aqui em Carpina, na Rua da Bandeira, 291, bem no centro de Carpina. Você liga no 994030800. Planos a partir de R$40. 4 megas, 7 megas, 10 megas, até 12 megas por R$40. NetVIP é Wi-Fi, é banda larga, é fibra ótica. NetVIP, com bons profissionais para servir a você. Venha conhecer a NetVIP, a melhor da região.